Oi, gente, vou começar mais um vídeo pra vocês. Hoje é terça-feira, já é 5:30 da tarde. Cheguei, fui organizar algumas coisas, como vocês viram aí, né? Já fui mostrando pra vocês, organizando a cozinha. Não tinha louça pra lavar, mas tinha louça pra guardar. Eu tinha deixado pra bater as minhas cobertinhas, né? Então já cheguei, já fui estendendo. Tinha roupa pra dobrar. Tinha algumas coisas pra fazer, né? O Diego não está aqui, porque ele tinha que olhar o gado, né? Então ele chegou um pouquinho antes de mim. Mas assim que eu cheguei, ele já pegou a moto e foi olhar o gado. Então por isso que eu acabei fazendo praticamente tudo, mas eu faço bem rapidinho, porque não tem muita coisa, sabe, gente, pra fazer assim no meio da semana. Porque a gente vai mantendo, todo dia a gente faz. Sempre faço porque eu gosto de manter. Um dia que não der pra fazer, a casa tá organizada, porque sempre tá mantendo organizada. Então eu gosto de ser assim. Pra quem não assistiu o último vídeo, eu fui, né, com meu pai e com a minha mãe lá em Prudente, aí eles fizeram compras e a gente aproveitou também pra passar lá no Torra Torra. Então vou mostrar aqui pra vocês as comprinhas que eu fiz lá. No vídeo passado eu mostrei no corpo, aí nesse eu só vou mostrar, assim, as comprinhas que eu fiz mesmo, tá? Primeiro foi esse shortinho aqui, eu amei o meu preto, eu queria o rosa, gente, desse também, mas não tinha minha numeração, tinha o M. E o G eu já acho que fica meio curto, assim. É na questão, assim, gente, sabe? De se movimentar e ficar desconfortável. Então eu gosto de pegar o G e não tinha o rosinha. Então eu trouxe essa estampa, que é meio que, não chega a ser de zebrinha, mas lembra, né, ó. Foi R$40. Peguei também esse shortinho, ó, R$35. Azulzinho, ele é bem basiquinho, ó. Não tem, não vem com cinto, nada, ó. Ele tamanho M. Pra usar assim, sabe? No dia a dia, for no mercado, algo do tipo. Eu tô gostando de ter esse shortinho assim pra você colocar rápido, sabe? E nesse calor, esse tecido aqui, ó, é maravilhoso e muito confortável. Você coloca uma blusinha branca, fica maravilhoso. Gente, tá um calor aqui que vocês não estão entendendo. Eu tô suando, suando. Aí, eu tô com um shortinho, gente, de usar em casa. Que só dá pra usar em casa mesmo, porque eles são tão feio, coitado, e já estão acabadinho. Vocês conseguem ver aí pelos vídeos, né? E aí, eu tô querendo comprar uns assim, ó, de vez em quando. Aí eu vou retirando, sabe, os mais velhos, mais acabadinhos, vou deixando esses assim. Que esse daqui eu consigo usar em casa e também consigo usar pra ir no mercado, essas coisas, vocês entenderam, né? Aí de short foi aqueles dois. E que também comprei essa camisetinha, ó, R$20, básica, preta. Eu comprei uma na Shein, vocês lembram? Básica preta, mas só que ela vem até aqui, ó.
E aí no calor dá uma incomodada, sabe? E esse tecido aqui é bem gostosinho. Eu já tenho de outra cor, que eu comprei lá no Torratola também, se não me engano. Mas bastante lojinha tem esse modelinho, né? Com esse acabamentinho aqui, ó. Mas eu comprei essa pretinha básica porque é maravilhosa. Eu queria trazer de outra cor também, mas vamos devagar, né? Porque já fiz essa compra aqui, então devagar. E trouxe também essa daqui, ó. Preta também. Essa foi mais cara, gente. R$30. Ela é um cropped, só que não é daqueles bem curtinhos, sabe? Que eu não gosto, muito curto. Com uma calça alta, isso daqui encobre quase inteiro, sabe? Assim, não fica mostrando nenhum pedaço da barriga. Eu acho mais confortável de usar, sabe? Pretinha, básica, dá pra usar na academia também. Eu quero usar ela na academia, de vez em quando. E de camiseta foi essas duas. Agora eu vou mostrar pra vocês as calças. Olha só, gente. Essa daqui eu não consegui promoção, porque as outras duas ali que eu vou mostrar pra vocês, consegui uma promoção. Mas eu peguei essa daqui, ó, nesse tecido mais molinho. Básica, preta. Ela é assim, ó, meio que de elástico aqui. Tem bolso aqui, dois bolsos. Preto básico, sem detalhe, mas é um tecido mais leve, sabe? Como eu disse, tá muito calor aqui, aí dá pra me usar pra ir trabalhar, né? Então foi essa, e essa foi R$80. E peguei, gente, essa wide leg, olha só, tamanho 44, dessa tonalidade aqui, ó. Ela é wide leg, que vocês sabem, a wide leg é aquela largona. E ela não chega a ser preto, é um preto meio puxado por verde, o azul, sabe? Mas eu gostei bastante dela e eu consegui ela por R$80. Mas é sem segredo, uma calça básica. Só muda que ela é escura e é wide leg jeans. Quase na hora de eu ir embora, eu achei essa calça aqui, que ela é o modelo Mon, sabe? Vem escrito assim. Achei bem estilosa. Na tonalidade jeans mesmo, como falei pra vocês, ela é Mon. Ela é fina aqui na canelinha, na panturrilha. Mas ela fica larguinha, assim, meio no corpo, sabe? É estilosinha. E aí ela foi R$60. Gente, foi um achado essa calça aqui. Eu achei ela bem estilosa e bem bonita, sabe? Confortável demais. Eu não tinha calça desse modelo e gostei bastante, gente. Essa já é 44, 42. Vocês viram? A wide leg sempre é um número maior. Acho que é porque ela não tem nem um pouquinho de lycra, né? E aí é um número maior. Mas foram essas as minhas comprinhas. Agora eu posso guardar elas, lavar elas, porque eu tava deixando aqui pra mostrar pra vocês. Aí ela tava aqui no meio do quarto. Depois eu vou pra academia também, tenho que esperar o Diego chegar pra depois eu ir. Eu vou ver, eu queria ir de a pé, mas eu ando tanto na escola, gente, que eu acho que vou esperar ele chegar com a moto e aí eu vou depois. Aí eu aproveito, já deixo a janta pronta e vou pra academia. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway, and in the driveway. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Gente, já é 9h05 da noite. Aí eu fui pra academia, como vocês viram. E hoje eu tô aqui com uma visita ilustre. Ele nem viu, porque se ele tivesse visto, ele já tava aqui, ó. Já tava... Ele tá fazendo um Sonic. Boa noite, galera. Opa. Ô, Ber, olha aqui. Ber. Ele... Ele enterteu que eu ensinei ele copiar por baixo. Colocar a folha e desenhando por cima. Aí ele vai fazer o Sonic. Dá oi. Oi. Ó, ele tá desenhando o Sonic... É.
A Marina, gente, machucou o dedo na escola jogando bola. Aí a bola bateu no dedinho dela, chega e entortou, gente. Sim, eu acho que deu. Se não quebrou, eu acho que não quebrou. Tomara que não tenha quebrado, não. Mas deu uma luxação, sabe? Machucou o nervo, não sei. Ela ia fazer ultrassom. Ultrassom não. Raio-X 9 horas da noite, agora é 9 e 7. Provavelmente ela tá fazendo o raio-X pra ver se quebrou, pra ver o que que faz, né? Se coloca uma tala, se tem que engessar. Aí o Berta aqui com a tia. E aí começou a chover, né, Berta? Tá chovendo. Tá chovendo. Eu fui pra academia na força. Na força que não tem força, gente. Porque o Diego chegou tarde hoje. E aí eu fui porque tinha que ir. Porque se começa a faltar, aí É você daí não quer ir, do sabe? Sonic agora. Hã? É cara. É cara. Eu tô bem na cara. É, você tá fazendo igualzinho, né? Sim. Uhum. Assim, ó. Aqui, ó. Eu tô aqui no nariz, ó. E aqui é o cabelo. E aí eu fiz a janta Assim, ó. também, só que eu nem mostrei pra vocês. Fiz arroz, coloquei linguiça pra fritar na air fry, feijão já tinha pronto e carne moída com batatinha tava pronto. Agora eu tô aqui editando o vídeo pra vocês, que sai na quinta-feira. O quê? O passarinho sobe na Você tá desenhando ele na árvore? Meu Deus, esse Sonic é doido. Ué, o Sonic virou o pica-pau? Sim. Ah, a tia não tá entendendo mais nada. Aqui, ó. Você vê o pica-pau, ó. Pica-pau assim, ó. Você assiste pica-pau, Ber? Você gosta? Sabia que a gente assistia um monte de pica-pau? Eu gostava também. Passava na TV, na Record, e a tia não perdia um, mesmo que fosse repetido. Sabia? Oxe, não é o pica-pau? Virou a espingarda? Ah, oxe. Oh, isso aqui tá parecendo pica-pau. Ó, essa parte aqui, ó, o bico dele. O quê? O Sonic. Olha o Sonic. Você fez. Nossa, você fez. Sabe o quê? Quase você fez um pato. Olha aqui. Pera, deixa eu te mostrar. Olha, gente, o Bernardo já consegue fazer os bracinhos, as perninhas, o corpinho e a cabeça. Sonic do bumbum. Meu Deus. Cuidado, que essa cama é alta. Tem que ser devagar. Vai, vai na ponta que você consegue. Não, faz direito. Você cai, rapaz. Tia, ah. É assim que é o pica-pau? Fica agora no fundo. Tava no meio do caderno, né? A tia esqueceu. Ah, eu fazer um negócio do pica-pau segurando uma faca. Meu Deus, o pica-pau segurando a faca. Ah, não pode? Não. Não, tem que ser o pica-pau segurando um pirulito. Não. Ah! Tá, desenha um pirulito pra tia ver. Quero só ver, hein, se você sabe. Mas você sabe, né? Pirulito! Deixa eu ver. Nossa, deixa eu mostrar. Ah, não. Ah, não. Ó, o pirulito do Bernardo. Sua mãe tá ligando. Voltei aqui só pra finalizar esse vídeo. Não reparem, acabei de acordar. Mas eu vou finalizar esse vídeo porque senão eu esqueço. E eu tenho que começar outro vídeo pra vocês, tá bom? Então eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o like aqui.
de comentar o que vocês acharam, se inscrever no canal se ainda não for inscrito, ative o sininho de notificação, porque quando eu postar um vídeo, o YouTube avisa você, compartilhe o vídeo para ajudar o canal, e é isso, um beijo e até o próximo vídeo.